Pessoal, tamo aí mais um dia, lembrando a vocês, código C4, bem-vindo a todos. Mano, estamos hoje aí, lembrando, código C4, 40% mais brinde aí do formulário da descrição. Tá rolando sorteio de Discord, tem sorteio exclusivo pra quem usa o código também, além do brinde garantido aí. E, mano, temos aí 6,752 dólares de saldo. E, mano, tamo aí subindo esse saldo, o objetivo é chegar num saldo bem grande aí, pra gente poder... fazer uma brincadeira bem interessante aqui, cara. Uma live aí bem louca. Então, manos, vamos lá. Cara, hoje eu vou para as miningas novamente. Testamos no último vídeo a Chipka Knife. Hoje eu vou para... Cara, eu vou gastar hoje... Na Chip Gloves, vai. Chip Gloves mininga, vai. Vamos gastar nela aqui uns 500, 752. Vamos gastar 250 dólares nela, até 6.500 aqui. E vamos ver o que a gente consegue nela aqui. Ela, como a outra da Chip, ela não é tão interessante comparada. Ela é metade do preço da Luxury, né? Porém, ela é até 100 dólares luva. Então, pela lógica, só pagaria 10, enquanto as outras caixas pagam 40 abertura quando você pega uma luva, 30. Então, mas vamos ver aí se a gente sai no profit ou não nessa caixa, se a gente consegue ganhar luva ou não. Vamos abrir aí, todas em modo rápido mesmo. E caixa mining tem que ser assim. Cara, opa, já começamos de... Ó, já começamos já pegando... Cara, essa daqui é relativamente bem mais barata. Tem luva mais barata que as facas na caixa Chip. Porém, pra mim, dessas luvas aqui, a mais bonita é essa daqui, cara. É o que eu acho mais interessante. Já tive essa luva, já usei ela durante o tempo. É a que eu acho mais interessante. E 70 dólares, já pagou aí 7 aberturas, mais ou menos. Vamos lá. Vamos ver aqui... Até chegar em 6.500 ali, 250 dólares, vamos ver quantos que vira 250 dólares pra gente. A gente consegue, lembrando que isso daí, se for contar com o bônus aí, velho, mais o brinde, então 160 ali é profit. Pra você ter 250 dólares, se eu não me engano, uns 180 ali, a gente confirma, mas é mais ou menos isso aí. Vamos ver... Cara, por mim pode vir essa daqui que é a mais carinha, 64 tá insana, 64 tá insana. Essa de 49 aí, ela também não é ruim, mas ela só paga ali umas 6 caixas, mais ou menos. Então não é tudo isso, não. Mais uma, beleza, uma luva comandos. A luvinha bem baratinha, bem feinha, porém é uma luva, né, cara? Luva é luva, pô. Tem nem o que reclamar, cara. E 66 dólares é baratinha, né? Comparada a preço de luva, porque aqui no Brasil é quase meio salário. Nem tanto, mas é um quarto aí, por aí. Vamos ver aqui. Não. Mais uma. Beleza, cara. Mano, as miningas do CSGO.NET é insano, cara. As miningas do CSGO.NET são fora do normal, velho. Na moral, velho. Mais uma. Cara, quase veio duas. E, cara, se não visse essa de baixo, era luva também. Mano do céu, cara. Estamos chegando ainda assim, 128 dólares, cara. Cara, nem tô contando quantos a gente já pegou, cara. Vou só abrindo. Nem tô contando. Já deve pegar umas 3 ou 4 luvas aí, cara. Não vem mais nenhuma aqui, vamos ver. Vai! 2 luvas de uma vez, cara. Mano. Ainda veio a mais cara de novo, cara. Não vou falar nada. Caixinha mininga do CSGO.NET. Mano, pra quem tem dinheiro pra arriscar e gosta de arriscar, cara. Nossa, mano, na moral, você tem dinheiro, você gosta de arriscar, você é aquele cara que não tá nem aí se sair sem nada, se você quer o tudo, quer arriscar no tudo ou nada, mas nas caixinhas mining, e, tipo, essa daqui é mais barata pra arriscar do que a outra, porém, eu ainda recomendo se for arriscar nas outras, que elas têm skin de $1.000, então se você der sorte ali, você pode dar sorte muito grande, tá ligado? Porém, quer arriscar um pouco mais safe, sendo bem arriscado ainda, mano, é essas daqui, velho, essas daqui de 90 centavos aí, velho, 10 aí, $9. Mano, 36 dólares. Será que a gente dropa mais uma com 36 dólares, cara? Será que vem mais uma? Vamos ver agora. Por enquanto mais nenhuma. Tem $40 ainda. Será que vem mais uma, velho? Mais uma minha? Humilde? Não. Não. Tem uma... magrinho aqui, velho. Magrinho, humilde. 3 aberturas, mais ou menos. 2 aberturas vai dar. O terceiro a gente... é, vai dar a terceira por causa da venda, né? O valor que volta, então vai dar a terceira. Segunda e a última. Vamos para a última. Ah, vamos abrir mais uma ali. Passar um pouquinho de dólar aí, mas não tem problema. E agora, hein? Duas. E agora? Duas. Vai, passamos uma. É, aí, tá vendo, cara? Aí, ó. Passamos uma. Foi o sinal. Vai, a última, então, vai. Mano, mais duas. Que isso, cara? Não, calma aí. Eu paro na hora que não vi mais nenhuma. Mano do céu, que isso, cara? Olha essas meninas do CSGO.NET, cara. Cara, essas caixas são quebradas, velho. Na moral, cara. Não veio mais nenhuma, parei. Cara, essas caixas quebradas. Vamos completar $300, vai. Na moral, cara. 50 vai ficar 300. Pronto, $300 gastos. Mano, na moral, guys. Cara, tamo com 814, a gente gastou $300, cara. Mano, quantas luvas a gente ganhou, cara? Cara, calma aí que eu tô com um monte de item ruim aqui no inventário, velho. Esses itenzinhos aqui já pagam um almoço. E olha, e um almoço bem almoçado, hein, cara. Uma marmita. $10. Bora, contratinho. $3. $7. $2, foi ruim. Agora já dá pra gente ter uma ideia das luvas que a gente tem já. Muita luva, cara. Vamos ver quantos dólares deu em luva, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 luvas, cara. Com $300, cara. 10 luvas, $800. Mano, insano demais. CSGO.NET, cara. CSGO.NET. E lembrando, gastando $300, cara. Pra você ter $300 aqui, se você depositar aí 220 com o código C4, você ganha aí uns $50 de brinde, gift card ou skin aí de R$200 mais ou menos. É, tem brinde via Pix também, formulário na descrição, tem sorteio exclusivo no Discord, tem sorteio free no Discord também, mesmo pra quem não é depositante. Então, mano, link do formulário na descrição, link do Discord também na descrição. É isso então, pessoal. Valeu, falou. CSGO.NET insano demais, mano.